Lareira ecológica, para manter sua casa aquecida e estilosa. Com chama alta para aquecer qualquer ambiente, sem fumaça ou cheiro desagradáveis. Adicione calor e estilo para sua casa, enquanto protege o meio ambiente. Lareira portátil e extremamente prática. Para colocar em qualquer lugar, seja na sala, varanda ou jardim. Acessórios inclusos. Manual de instruções, explicando em detalhes como acender a lareira. Manta cerâmica, que absorve o álcool para não ocorrer derramamento acidental. Ferrinho para acender a lareira. Tampa, para controlar e apagar a chama.